Beleza, galera, Renato do Tablo, eu vou fazer para vocês aqui o unboxing do Brass, versão nacional da Conclave, os dois jogos, o Lancashire, que é a versão antiga aí com uma nova arte, e o Brass Birmingham, que foi uma versão que o pessoal da Hawksley desenvolveu a partir do jogo do Martin Wallace e fez aí esse jogo. Então eu vou abrir aqui para vocês para mostrar o que vem nas duas caixas aqui. Mas antes de mostrar para vocês, mostrar aqui algumas coisas que vieram para quem comprou o Brass lá na Bravo Jogos. Bravo Jogos deu de brinde aí peças 3D, tanto dos barcos quanto dos trenzinhos. Aqui são barcos, os trens. Então, bem legal aí para dar uma tunada no seu jogo. Aqui no jogo aí vem os trens e os barcos de papéis. Que a Bravo Jogos fez aqui essas miniaturas em impressora 3D. Então, se quiser lá adquirir com eles, eles também ainda tem lá. Vieram ainda as quatro cores do Brass Birmingham e também os sleeves do jogo. Vieram sleeves aí para você eslivar ali o Brass Birmingham. Vamos abrir aqui então o Brass Lancashire, edição nacional aí da Conclave Editora. Pra quem goste mais dele, por ele ser mais punitivo. Pra quem gosta de jogos mais punitivos, vai gostar dessa versão aqui. Que em breve vamos falar também todos os detalhes das diferenças dos dois Brass. Caixa nacional, qualidade legal. Cubinhos aí para marcar os recursos do jogo. Aqui, moedas de 1. Ziplocs, mais Ziplocs. Marcadores de madeira. Mais marcadorzinhos aqui, ó. As quatro cores dos jogadores. Então, vamos abrir aqui o baralhinho, né? O deck do Brass. Ele é um jogo card driven. Então você revela a carta e faz ação correspondente. Ou do símbolo, né? Da carta ou da cidade que ela representa. Então, Marte. Muito interessante, muito bonita. E também são parecidas aí com as artes do jogo Birmingham. Como você vê daqui a pouco. Situações semelhantes. Tem aqui as cartas de. Daqui agora os tabuleiros. Beleza dos jogadores. Que bonito aqui atrás. Aparentemente não tem cor nenhuma aqui de diferente, né? Dá pra se diferenciar os tabuleiros dos jogadores. Aqui o manual. Qualidade boa. Bem explicativo, cada uma das ações, dos momentos do jogo. E aqui os cartonados, que é o que dá o peso, né? A caixa tem um peso, ó. O tabuleiro. Vou mostrar aqui os cartonados primeiro. Aqui essas peças. Peças de porto. Aqui as construções, moedas. Construções, moedas, seu marcador de personagem. Mesma coisa do vermelho e do roxinho. Começando as quatro cores dos jogadores. Por último aqui o tabuleiro. Também é um belo tabuleiro.
outro lado também. Uma arte mais esverdeada aqui. Que é no Birmingham, tem o dia e a noite, né? E aqui, esse aqui mais verdinho. De um lado e do outro lado mais escuro também. Esse aqui foi o Brass Lancashire, edição nacional aí da Conclave. E vamos abrir agora o Brass Birmingham, que é o jogo aí versão atualizada, né? O pessoal deu uma mudada em algumas regras e fez uma versão um pouco menos punitiva do jogo. Vamos abrir aí para ver o que que vem na caixa dessa edição nacional do Brass Birmingham. A caixa já é diferente. Pode ver que ela é também mais clara do que o Lancashire. Qualidade igual a outra. Aqui temos os marcadores de cerveja. Também temos aqui os marcadores de carvão e de ferro. Marcadores dos jogadores. Suas quatro cores. Também mais moedas de um aqui. As cartinhas que seguem o mesmo esquema lá do Lancashire, que são cartas com cores, né, das cidades e os nomes. E cartas com as ações respectivas. Então você sempre vai poder fazer uma ação de acordo com a cidade que você está ou com a carta de ação que você tem. E aqui ainda tem umas cartas coringa que valem como qualquer cidade ou qualquer ação. Os tabuleiros de jogador aqui também são maiores, né, do que os do Lancashire. Tem dois lados, né, diferente do Lancashire que tem um lado só. Aqui o manualzinho. Falando aí, explicando as ações. O manual parece ser mais curto também do que o outro. E aqui os tabuleiro aqui no fundo e os cartonados. Também vamos ter uma cartela aqui para cada cor de jogador. O azulzinho, o amarelo, o vermelho e o roxinho. Aqui no fundo o tabuleiro do jogo em si, tabuleiro do Brass. Eu tinha a impressão de que ele era mais vertical, mas ele também é no mesmo formato do Lancashire. E também tem alguns detalhes aí diferentes, as cidades, alguns espaços. Também tem dois lados, um lado mais escuro e outro lado mais claro. Que é a ordem dos jogadores. Esse aí foi o nosso unboxing dos dois Brass. O Brass Birmingham. O Brass Lancashire. Lançamentos aí da Conclave Editora. Que você deve se interessar. Deve, recomendo. Pois são jogos muito bacanas, muito bons. E são jogos de um autor consagrado. Mas os jogos em si são jogos bons. Então, vale a pena você ter pelo jogo mesmo. Seja o Brass Lancashire, caso você queira um jogo mais punitivo. Ou o Brass Birmingham, um jogo mais amigável, aí, mais friendly. São duas ótimas opções que você terá na sua coleção, caso deseje. Então, se inscreva no canal, deixe seu joinha. Diga o que você acha dos dois Brass, qual dos dois é o seu preferido. Inscreva no nosso canal, siga as redes sociais que estão na descrição do vídeo e até mais. Um abraço.